que a gente conhece Deus? Amando. Como é que a gente percebe a revelação de Deus, onde Deus está? Na manifestação do amor. Onde estão os gestos, as atitudes, as expressões de amor, de cuidado, de carinho, de atenção? Ali nós estamos manifestando e percebendo os sinais de Deus que é amor. Uma salva de palmas ao novo casal.